Pessoal, meu nome é Fátima Borges, do ateliê Fátima Borges Artesanato, e hoje eu irei ensinar a vocês como usar a faca de corte do botão da rosa média. Super amolados, práticos e que são vendidos no site www.frisadorescriativa.com.br. O link que eu irei deixar, assim quando terminar o vídeo, vocês acessem na descrição do vídeo, que estará lá o site do Frisadores Criativas, ok? Quem não tiver frisador, compre a faca de corte, que eu vou agora ensinar o passo a passo de fazer esses botões, certo? Caso não tenha frisadores, ok? Irei fazer uma pequena demonstração para que vocês observem como eles são super amolados, as facas de corte da Criativa. Coloquei um pedacinho de EVA branco, o rolo, sem fazer força nenhuma, tá vendo? Sem fazer força nenhuma. Ó, com a ajuda da tesoura. Vocês só fazem dar um piquezinho aqui, ó. Piquezinho aqui, aqui, pronto, já sai. E um pouquinho aqui, ó. Vendo? Agora eu vou usar o EVA vermelho para que vocês possam visualizar melhor. Vendo? Ajuda da tesoura, um piquezinho e aqui um piquezinho também. Aqui tá o vermelho, aqui está o branco. Agora eu vou cortar o copele. Sem muita força. Sentado, ó, sentado. Vendo? Piquezinho da tesoura, outro piquezinho, tirei, e aqui só um pouquinho. Pronto. Prático, super amolado, certo? Irei fazer uns botões aqui, para que vocês possam observar que tem condições e são capazes de fazer botão sem a ajuda dos frisadores, caso não tenha condições de comprar, mas comprem a faca de corte. Quando tiverem condição, compre o frisador, que associa um ao outro, ok? Irei esquentar na sanduicheira esse botão da rosa média, certo? Para quem não tem frisador, comprando a faca de corte, também consegue sim fazer seus botões de rosa, certo? Eu esquento só a pontinha, ó, a pontinha, e dobro assim, ó. Certo? Depois eu vou fechar aqui, né? Vou repetir com EVA branco. Esquento a pontinha, essa pontinha aqui na sanduicheira, ó. Pode ser também na chapinha, certo? Mas eu estou com a sanduicheira no momento. Pode ser na chapinha. Dá uma pequena esquentadinha aqui, ó. E fazemos isso. Simples. Vendo? Vou esquentar agora o copele, a pontinha, na sanduicheira. Deixa esquentar. Agora, esquentou, faço isso. Simples. Daqui eu vou fazer o botão. Vou ensinar o passo a passo a vocês, ok? Todos eles esquentados, ó, na chapinha. Agora eu irei fazer o botão. Aqui está o arame 18, eu dobro a pontinha, certo? Vou colocar
a colinha aqui no meio e um pouquinho aqui na laterais, nas laterais. Assim, ó. Aqui no meio, pouquinho. Pedacinho de arame. Vendo? Aqui no meio, ó. Certo? E as pontinhas viradas, ó. Meio. Vamos dobrar. Agora vamos enrolar. Mais uma colinha, pouquinha. Vamos enrolando. Que ficará assim o nosso primeiro botão. Colinha aqui. Primeiro botão. O segundo, com as pontinhas para fora, eu irei intercalar nessa aberturazinha aqui, ó. Eu irei colar aqui e ficará assim, ó. Certo? Vou colocar a colinha. Meio. Certo? Agora aqui nas laterais, pouca cola, muito pouca cola. Tem necessidade de muita cola, senão cola até o dedo. Aqui também. Aqui está o segundo botão da rosa meia. Certo? Ó, agora vou com o outro, né? Depois com esse outro, todas as pontinhas para fora. E o último, cinco, certo? Eu vou colar agora. Agora o último, as pontinhas sempre para fora, viu? E intercalando. Esse será o último. São cinco. E aqui o botão está feito. Tá vendo? Depois eu corto isso aqui caso eu deseje. Se não, se eu for colocar na bola de isopor, certo? Por exemplo, se eu quiser fazer uma topiaria e não tiver frisador da rosa média, não tem problema. Comprem a faca de corte da Criativa. Super, super amolado. Maravilhoso. Certo? Eu posso colocar depois, se eu resolver fazer uma topiaria, eu irei colocar a sépala aqui, certo? Envolvo a sépala aqui. Por exemplo, pego essa sépala, boto colinha aqui em cima, coloco aqui, ó. Certo? E ó. Aí, caso eu deseje fazer uma topiaria, eu corto aqui, ó. Pego a bolinha de isopor e começo daqui, dessa lista. E vou encaixando, ó. Certo? Uma por uma. Meu objetivo de ter gravado esse vídeo é para que vocês entendam e que as facas de cortes, elas são super amoradas da Criativa, super. E é muito importante a compra das facas de corte, certo? Então eu resolvi gravar esse vídeo ensinando passo a passo, justamente do botão da rosa meia, para que vocês tenham consciência que podem sim fazer suas flores, suas rosas, que utilizem as facas de corte da Criativa. E olhe como fica o botão. Aqui vocês podem colocar uma pérolazinha,
fica muito bonito. Então, foi esse justamente minha intenção, meu objetivo de gravar esse vídeo. Espero que tenham gostado. Caso tenha alguma dúvida, pode chamar por inbox no Facebook. Estarei à disposição de todos. Fique com Deus, que Deus abençoe a todos.